noite, irmãos, irmãs. Boa noite a todos que estão em casa. Que o Senhor abençoe a nossa noite e faça morada mais uma vez em nossos corações e fale de maneira singular conosco nessa noite. Como é bom estar na casa de Deus e adorá-lo. Vamos louvar juntos, irmãos, aqueles que aqui estão e os que estão em casa. Louvado seja o nosso Deus. Vem, esta é a hora da adoração. Vem, dar a Ele seu coração. Vem, assim como estás, para adorar. Vem, assim como estás diante do Pai. Vem. Vamos juntos mais uma vez. Vem, esta é a hora da adoração. Vem, dar a Ele seu coração. Vem, assim como estás, para adorar. Vem, assim como estás diante do Pai. Vem. Toda língua confessará ao Senhor, todo joelho se dobrará, mas aquele que a ti escolher, o tesouro melhor e maior será. Toda língua confessará ao Senhor, todo joelho se dobrará, mas aquele que a ti escolher, o tesouro maior terá. Vem, esta é a hora da adoração. Vem, dar a Ele seu coração. Vem, assim como estás, para adorar. Vem, assim como estás diante do Pai. Vem. Toda língua confessará ao Senhor, todo joelho se dobrará, mas aquele que a ti escolher, o tesouro maior terá. Toda língua confessará ao Senhor, todo joelho se dobrará, mas aquele que a ti escolher, o tesouro maior terá. Vem, vem, vem. Aleluia, Senhor. Santo, santo é nosso Deus, irmãos. Santo, santo, poderoso, que era e que há de vir. Deus da glória, és tão digno, eu me prostro a ti.
Santo, santo, poderoso, que era e que há de vir. Deus da glória, és tão digno, eu me prostro a ti. Santo é o teu nome em todo lugar, reto é teu querer de graça e paz. Tudo que tens feito é justo e bom. Santo, santo Deus tu és. Santo, santo, poderoso, que era e que há de vir. Deus da glória, és tão digno, eu me prostro a ti. Santo, santo, poderoso, que era e que há de vir. Deus da glória, és tão digno, nos prostramos a ti. Santo é o teu nome em todo lugar, reto é teu querer de graça e paz. Tudo que tens feito é justo e bom. Santo, santo Deus tu és. Santo é o teu nome em todo lugar, reto é teu querer de graça e paz. Tudo que tens feito é justo e bom. Santo, santo Deus, a honra, a glória pertencem a ti. O poder e o saber são teus. A honra, irmãos, a honra, a glória pertencem a ti. O poder e o saber são teus. Santo é o teu nome em todo lugar, reto é teu querer de graça e paz. Tudo que tens feito é justo e bom. Santo, santo, mais uma vez, irmãos, santo é esse Deus. Santo é o teu nome em todo lugar, reto é teu querer de graça e paz. Tudo que tens feito, santo, santo. Santo é o teu nome em todo lugar, reto é teu querer de graça e paz. Tudo que tens feito é justo e bom. Santo, santo Deus tu és. Santo, santo Deus tu és. Santo, santo Deus tu és. As obras desse Deus não têm fim, irmãos, pois Ele é grande, poderoso, fidedigno, incomparável. Grande é o Senhor, grande é o Senhor, suas grandes obras não têm fim, seus olhos estão sobre mim. Mais uma vez declare quanto Ele é grande. Grande é o Senhor, grande é o Senhor, suas grandes obras não têm fim, seus olhos estão sobre mim. Grande é o seu amor, derramado em mim pelo Espírito. Conselheiro e amigo fiel, fidedigno em tudo que prometeu. Agradável é sua vontade, eterna é a sua bondade. Ah, irmãos, declare.
Grande é o Senhor. Grande é o Senhor. Suas grandes obras não têm fim. Seus olhos estão sobre mim. Aleluia! Grande é o seu amor derramado em mim pelo Espírito. Conselheiro e amigo fiel, fidedigno em tudo que prometeu. Agradável é sua vontade, eterna é a sua bondade. Grande é o Senhor. Grande é o Senhor. Suas grandes obras não têm fim. Seus olhos estão sobre mim. Quão grande é esse Deus! Grande é o Senhor. E como Ele é grande, irmãos! Grande é o Senhor. Suas grandes obras não têm fim. Seus olhos estão sobre mim. Aleluia, Senhor. Amém, meu Pai. Eu gostaria de relembrar um dos primeiros louvores que eu tive o privilégio de louvar aqui na Maranata, que aprendi com um irmão, que naquela ocasião ele fazia parte da banda, e eu achei essa letra tremenda e extremamente atual em qualquer momento da nossa vida. Colisão. Preciso ser oposto do que o mundo é, bater de frente com os meus desejos, resistir o mal até o fim. Uma hora ele fugirá de mim. Preciso ser preservador de bons costumes, evitar as más conversações, me policiar quando os meus impulsos ultrapassam o limite da emoção. Preciso guardar meu corpo, lembrar que ele é um templo santo do Pai. Preciso ter atitude, largar o meu assento e caminhar com Deus. Hoje é tempo de fortalecer a fé, colidir com o mundo e ficar de pé. Mais que conhecer, preciso viver a verdade revelada. Hoje é tempo de renunciar meu eu, lembrar que numa cruz alguém por mim morreu. Hoje é minha vez, agora sou eu, vou morrer pro mundo e viver pra Deus. Preciso ser oposto do que o mundo é, bater de frente com os meus desejos, resistir o mal até o fim. Uma hora ele fugirá de mim. Preciso ser preservador de bons costumes, evitar as más conversações, me policiar quando os meus impulsos ultrapassam os limites da emoção. Preciso guardar meu corpo, lembrar que ele é um templo santo do Pai. Preciso ter atitude, largar o meu assento e caminhar com Deus. Hoje é tempo de fortalecer a fé, colidir com o mundo e ficar de pé. Mais que conhecer, preciso viver a verdade revelada. Hoje é tempo de renunciar meu eu, lembrar que numa cruz alguém por mim morreu. Hoje é minha vez, agora sou eu, vou morrer pro mundo e viver pra Deus. Hoje é tempo de fortalecer a fé, colidir com o mundo e ficar de pé. Mais que conhecer, preciso viver a verdade revelada.
Hoje é tempo de renunciar meu eu, lembrar que numa cruz alguém por mim morreu. Hoje é minha vez, agora sou eu, vou morrer pro mundo e viver pra Deus. Amém, glória a Deus. Boa noite, irmãos e irmãs, graça e paz para os irmãos aqui, os que estão em casa. Nós vamos orar agora. Hoje pela manhã, no programa da rádio, nós fizemos uma oração lá por várias vidas, várias pessoas. Eu gostaria de orar, e nós baseamos ali naquele texto de Atos, capítulo 12, quando o apóstolo Pedro estava preso e o Herodes estava preparando para matá-lo, e diz que a igreja fazia oração incessante por ele. Enquanto a igreja orava, Deus enviou um anjo, e um anjo visitou Pedro, abriu a prisão, quebrou as cadeias, libertou Pedro, e depois o anjo veio e atingiu Herodes de morte. Herodes foi julgado ali, foi morto por juízo de Deus pelos pecados que ele tinha cometido. Então a oração é o meio que Deus governa o mundo, através das orações. Enquanto nós oramos aqui, Deus pode enviar os anjos dele, a bênção dele, a graça dele, o poder dele, através das nossas orações. Então eu queria convidar você na sua casa, os irmãos que estão aqui, para que você colocasse na presença de Deus muitos irmãos e irmãs que estão doentes, enfermos. Alguns estão com câncer, estão em tratamento, outros estão no hospital, estão na UTI, pessoas estão também sofrendo em suas casas, talvez você esteja aí com alguém doente na sua casa, alguns outros irmãos idosos com bastante deficiências e debilidades. A gente precisa crer que a mão do Senhor socorre, a mão do Senhor intervém, o Senhor fortalece a fé, o Senhor cura o enfermo, o Senhor restaura o abatido, o Senhor renova o cansado, o Senhor ergue aquele que está prostrado. Amém? Então eu quero que a gente faça um tempo de intercessão agora. Feche os seus olhos, se você quiser se ajoelhar, se na sua casa aí você quiser se ajoelhar. Eu vou ler alguns nomes aqui, vou orar por alguns nomes que eu anotei. Coloque os seus nomes, coloque os seus pedidos, coloque as vidas aí. Creia que enquanto nós estamos orando aqui, o Senhor envia a bênção dele, o Senhor envia o anjo dele, o Senhor traz a proteção que pessoas precisam, traz o livramento, traz a provisão material, a porta do emprego, o recurso que falta. Clame ao Senhor agora em nome de Jesus, coloque diante de Deus os seus pedidos nesse instante. Nosso Deus e nosso Pai, louvado seja o teu nome, porque o Senhor é o Todo-Poderoso, é o Onisciente, Onipresente, o nosso Deus misericordioso, é o nosso Pai amado, é aquele que nos prometeu que todo que pede recebe, todo que busca encontra, e todo que bate abrir-se-vos-á. É o Senhor que nos mandou orar, é o Senhor que nos ensinou o dever de orar sempre e nunca esmorecer, é o Senhor que realizou grandes coisas através das orações, oração de Abraão, de Ana, de Isaac, de Jacó, de José, da oração dos apóstolos, da igreja, da oração de Jesus. Por isso, Senhor,
Nós queremos expressar a nossa dependência, a nossa carência, a nossa fraqueza e a nossa confiança no Senhor. É o Senhor que é a nossa força, que é o nosso amparo, que é o nosso refúgio. É o Senhor que liberta, que salva, que cura, que protege, que guarda. Nesse tempo de sofrimento, meu Deus, nós precisamos da manifestação da sua graça, da sua consolação, do seu ânimo e da sua cura. Enquanto estamos orando aqui, Senhor, envia o teu anjo, envia a bênção, envia a resposta. Estende o teu braço forte, meu Deus, e toque em pessoas, toque em vidas, em famílias, em lares, pessoas que estão nas suas casas nessa hora. Meu Deus, socorre o fraco, atende o aflito, afofa a cama daquele que está, ó Deus, internado no hospital, na UTI. Fala ao coração do abatido, do desesperado, consola o enlutado, em nome de Jesus, meu Deus, em nome de Jesus. Abençoe, Senhor, a dona Alzira, abençoe, ó Deus, a Maria de Fátima, abençoe, ó Deus, a Tânia, abençoe o Odício Silveira, abençoe o Marcos, a Camila, o Antônio. Estende a tua mão, Senhor, sobre a dona Nivalda, a dona Leni. Estende a tua mão, Senhor, na vida do seu Abel, e manifesta ali o seu poder, a sua graça, manifesta a sua glória, em nome de Jesus. Que essas pessoas sejam abençoadas, e outras mais sejam abençoadas agora, Senhor, através das nossas orações, intercessões. Que o Senhor possa visitar, que o Senhor possa abraçar, que o Senhor possa socorrer familiares que estão enlutados, gente que está cuidando de idosos, estão cansados. Renova as forças, renova o ânimo, renova a disposição. Pai, oramos por aqueles que precisam de um trabalho, de um emprego. Senhor, abre a porta, restaura a economia, traz a provisão. Em nome de Jesus, Senhor, nós oramos porque cremos. Senhor, esteja cuidando, Senhor, com ternura dos nossos irmãos que já estão idosos, velhinhos. Que o Senhor esteja cuidando, protegendo, falando ao coração deles e enchendo o coração de esperança. Aquela senhora ali que perdeu o marido, que estávamos ali no velório agora à tarde, abençoe a Neide, Senhor, abraça ela, abraça o filho, a neta, e abraça com o teu amor, com a tua ternura, com a tua bondade, em nome de Jesus. E fortalece a nossa fé, enche o nosso peito de esperança, de confiança, de alegria, restaura o brilho dos nossos olhos, ergue a nossa cabeça. Espírito Santo de Deus, não nos deixe ficar abatidos nem desanimados, mas que o Senhor nos renove a cada dia, com fé, com ousadia, com coragem, com alegria, no poder do Espírito Santo, ó Pai. Nós oramos assim porque cremos que o Senhor ouve a nossa súplica, no poderoso nome de Jesus. Amém, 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 amém. Podem sentar, irmãos. Amém. Nas últimas quartas-feiras, quando nós voltamos aqui o nosso estudo, os nossos cultos presenciais na quarta-feira, eu falei sobre Abraão, sobre Isaac e sobre Jacó. E hoje vou falar sobre o filho de Jacó, que é José. Já preguei muito sobre a história de José. José tem uma história linda, maravilhosa, mas eu quero destacar hoje, especialmente, assim, essa semana, conversando com pessoas, vendo o noticiário, o pessoal fala assim: esse final de ano vai ser difícil, o ano que vem vai ser terrível, a crise vai se abater, são só previsões terríveis. Eu estava pensando em um homem que enfrentou um tempo difícil na vida dele, e como ele enfrentou essa crise terrível. Esse homem foi José. Então, o filho de Jacó, e eu gostaria de destacar, a Bíblia tem 13 capítulos contando a história dele, do 37 até o 50 de Gênesis. Mas hoje eu queria destacar os aspectos da vida de José, quatro aspectos que mostram como ele enfrentou a crise. Como ele enfrentou a crise? Primeiro, o problema familiar dos irmãos que o venderam, odiaram. Ele foi, se tornou escravo no Egito, depois ele se tornou prisioneiro, e daí ele se tornou governador do Egito e salvou. Como é que ele,
que ele enfrentou esse tempo. E aí eu queria falar, como é que a gente enfrenta esse tempo de crise, de pandemia, de tantas previsões difíceis? Primeiro, abra aí a sua Bíblia em Gênesis capítulo 40, verso 4. Você conhece a história, eu não vou repetir a história, né? Você conhece toda a história. Mas olhe lá, Gênesis 40, verso 14, né? 4, verso 14. Quando José estava preso, dois homens, o copeiro do faraó e o padeiro, ficaram presos ali com ele, e esses homens tiveram sonhos. E o José interpretou o sonho deles. E do copeiro era um sonho bom, que ele ia voltar, ele ia servir o faraó de novo. E o José interpretou. Se você ler aí, você vai ver isso daí. Depois que José interpretou o sonho do copeiro, no versículo 14 diz assim: porém, lembra-te de mim quando tudo te correr bem, e rogo-te que sejas bondoso para comigo, e faças menção de mim a faraó, e me faças sair desta casa, porque de fato fui roubado da terra dos hebreus, e aqui nada fiz para que me pusessem nesta masmorra. Observe que José, Deus abençoa José, Deus deu um sonho para José, José tem uma promessa de Deus, observe que o Senhor fala com José através de sonhos, observe, mas depois que ele revela o sonho, o José manifesta algo, que é a primeira destaque que eu quero falar hoje aqui, é aproveitar as oportunidades que Deus dá. O José aproveita a oportunidade, ele revela o sonho para o copeiro e fala: mas lembra-te de mim quando você estiver lá com o faraó, lembra-te de mim. O copeiro não lembrou, mas ele falou: lembra-te de mim. Mas quando o faraó teve um sonho e ninguém sabia revelar, o copeiro lembrou, e José falou: lembra de mim quando você estiver lá. Às vezes, esse aqui também é uma coisa linda da Bíblia, né? A ação de Deus conta com a nossa ação, né? Deus já vai agir na vida de José, mas José precisa fazer a parte dele. Deus já tem uma promessa, Deus já revelou, Deus já deu sonho, Deus já protegeu José, mas agora chegou a hora dele usar a inteligência, usar a sabedoria, a criatividade. Ele viu uma oportunidade, falou: lembra-te de mim. Olha depois mais na frente, no capítulo 41, quando o faraó manda chamar o José, e o copeiro lembrou dele, manda chamar, Gênesis 41, versículo 14, olha o que diz lá: então o faraó mandou chamar José, e o fizeram sair à pressa da masmorra. Ele se barbeou, mudou de roupa e foi apresentar-se a faraó. Outra pessoa: ah, Deus vai me levar lá, eu vou do jeito que eu estou. Eu vou barbudo, mal cheiroso, roupa velha. Não, mas o José falou: Deus está me dando uma oportunidade. Qual é a minha parte? Ó, fez a barba. Quantos anos? Vou trocar de roupa. Eu vou me apresentar diante do homem que é poderoso. Eu vou aproveitar essa oportunidade. Às vezes tem gente que diz assim: não, Deus vai fazer tudo, eu não vou fazer nada. O emprego vai vir bater na minha porta. Em tempo de crise, você tem que ver qual é a oportunidade que Deus está criando para que eu possa me aperfeiçoar, para que eu possa crescer no meu trabalho, na minha profissão, que eu possa desenvolver habilidades, que eu possa desenvolver os meus dons, os meus talentos. Quais são as oportunidades que estão aparecendo? Sempre aparece. É uma frase antiga, né, que no idioma chinês a palavra crise, ela é feita de dois caracteres, né? O primeiro caractere é perigo e o outro é oportunidade. Toda crise traz um grande perigo e uma grande oportunidade. O José percebeu a oportunidade. Eu vou falar com o faraó, eu vou chegar lá e eu sei que é Deus que está abrindo essa porta. A gente precisa falar: Senhor, quais são as oportunidades que o Senhor está nos dando nessa hora, nesse momento, nesse instante? Quais são as portas que o Senhor está abrindo? Quais são os meios que o Senhor está nos dando? Vamos entrar.
Acabei de ler na revista ali, digital, botei para alguns irmãos lerem, contando a história do pastor lá do Piauí, que para alcançar os irmãos lá, ele teve que abrir uma rádio web. Aí eu falei, opa, eu estou junto com ele aqui. Para alcançar mais pessoas, ele foi lá, viu tudo, falou, qual é o meio mais barato lá no Nordeste? É a rádio web. Foi lá, criou uma rádio web, aí já equipou, já está alcançando muita gente lá. Aí hoje já tem outras associações percebendo isso, que é um dos meios baratos para você alcançar mais pessoas. Um pastor viu lá no seu lugar que era uma oportunidade para alcançar mais pessoas do que ele tinha. Então, quais são as oportunidades que o Senhor coloca diante de nós? Você quer aproveitar, você vai cruzar os braços e dizer, a pandemia está feia, a coisa está brava, não tem jeito. Não. Deus está abrindo portas, Deus está dando direções, Deus está trazendo oportunidades em todas as áreas. A gente precisa aproveitar as oportunidades, como José. José aproveitou. Ele não transferiu para Deus a responsabilidade dele. Ele foi lá, se barbeou, trocou de roupa e apresentou-se a Faraó. Segundo, capítulo 41, verso 33. Ele já apareceu diante do Faraó. Faraó contou para ele o sonho que teve. Olha, eu tive um sonho, 7 vacas gordas e 7 vacas magras. As magras engoliam as gordas, 7 espigas de milho gordas e 7 magras, e depois as magras engoliam as gordas. Contou o sonho, ninguém sabia revelar. Aí o José foi diante do Faraó e revelou. Esses 7 anos são anos de fartura, de prosperidade, e depois as sete vacas magras são 7 anos de fome, de escassez, e a escassez vai ser tão forte que vai ser mais forte do que os anos de fartura. Olha, ele revelou. Agora veja aí Gênesis capítulo 41, verso 33. Veja quando ele terminou de revelar o sonho para Faraó, veja o que ele diz. Ele revelou o sonho e ele já deu um conselho para Faraó. 41:33. Agora, pois, escolha Faraó um homem ajuizado e sábio, e o ponha sobre a terra do Egito. Faça isso, Faraó, e ponha administradores sobre a terra, e tome a quinta parte dos frutos da terra do Egito nos 7 anos de fartura. Ajuntem os administradores toda a colheita dos bons anos que virão. Recolham cereal debaixo do poder de Faraó para mantimento nas cidades e o guardem. Assim o mantimento será para abastecer a terra nos 7 anos da fome que haverá no Egito, para que a terra não pereça de fome. O conselho foi agradável a Faraó e a todos os seus oficiais. O José revelou e falou, agora escolha um homem sábio. Faça a seguinte administração, pegue, guarde mantimentos, tire o imposto das pessoas e guarde, porque a crise vai ser grande. O que o José está nos ensinando? Planejamento estratégico. Ele aproveitou a oportunidade, agora você precisa planejar, Faraó. Se a gente já sabe o que vai acontecer, precisa planejar. Planeje com sabedoria, planeje com organização, fique preparado, se planeje, prepare bem. Tem um ditado que diz assim, quem falha em planejar, planeja falhar. Quem falha em planejar, planeja falhar. Tem outro ditado que diz assim, a providência divina não anula a previdência humana. A providência divina não anula a previdência humana. Deus está com José, mas José falou, Deus revelou para a gente, para que a gente se prepare, para que a gente guarde, para que a gente possa aí ter mantimentos para a crise que virá, e mais, os outros que não vão se preparar vão vir para nós, e aí nós vamos cobrar o imposto deles, e daí a política de José vai fazer com que o Egito fique riquíssimo. É por isso que o Egito vai se tornar uma grande potência, graças à política, à sabedoria e estratégia de José, faz com que o Faraó cresça enormemente.
Porque o José teve essa perspicácia, esse planejamento. Se as coisas vão ficar difíceis, se está todo mundo em crise, tem que planejar, tem que cortar gastos, custos, fazer planejamento, organizar o orçamento, organizar a família, organizar tudo. Ah, se a previsão é isso que vai acontecer, então vamos aqui preparar, ajustar, fazer os ajustes necessários, vamos nos planejar, não vamos colocar na providência divina o que faz parte da previdência humana, vamos ser previdentes. E o José planeja, e o planejamento de José faz com que o Egito enriqueça. Quando a gente planeja, quando a gente busca sabedoria, quanta gente aí não consegue controlar os gastos, porque não faz um orçamento, não faz um planejamento, não sabe quanto ganha, não sabe quanto gasta, não sabe o que faz. O José sabia. Planejamento estratégico, um planejamento que deu certo. E ele ainda falou para o faraó: escolha um homem. E o faraó falou: que ideia boa, que homem será? E ele está ali, agora está barbeado, está bonitão, está com roupa. E o faraó falou: é você. Planejamento. Vamos planejar o que virá. Continue, continue. O texto continua. No capítulo 42, no versículo. Capítulo 41, versículo 51. Terceiro aspecto. 41:51. Vamos ler o 50. Antes de chegar à fome, nasceram dois filhos a José, os quais lhe deu Asenate, filha de Potífera, sacerdote de On. José, ao primogênito, chamou de Manassés, pois disse: Deus me fez esquecer de todos os meus trabalhos e de toda a casa de meu pai. Ao segundo chamou-lhe Efraim, pois disse: Deus me fez próspero na terra da minha aflição. Terceiro aspecto: José não ficou preso ao passado, José não ficou preso ao ressentimento, José não ficou preso à amargura, José não ficou preso à mágoa. Ele teve dois filhos e os dois filhos dele ele pôs um nome, ó, Manassés, quer dizer, eu esqueci o tempo da aflição. Manassés, Efraim, Deus me fez prosperar, eu segui em frente. Tem gente que não vai para frente porque fica preso. Ah, me enganaram, me traíram, fizeram mal para mim, nada dá certo na minha vida, tudo que eu faço dá errado, tudo para mim é difícil. O José passou por um monte de coisas ruins. O José passou por traição, ódio dos irmãos, mentira, calúnia. Ele experimentou o inferno aqui, ficou preso, ficou lá, sofreu, trabalhou como escravo. Mas agora ele entendeu, ele viu, não adianta eu ficar preso no passado, não adianta eu ficar amargurado, uma pessoa amargurada. Deus me abençoou, eu esqueci e eu estou prosperando para a glória de Deus, amém? Então o que vai? Não adianta, minha vida é só sofrimento. Já viu pessoas que ela carrega uma marca assim, está sempre chorando, choramingando, reclamando, e não segue em frente. Deus está abrindo a porta, olha que bênção, olha o que Deus está fazendo. José está vendo, e os filhos dele carregam esquecimento e prosperidade. Esquecendo as coisas de mal que fizeram para mim, eu sigo em frente, eu vou avançando, eu vou para frente. Deus está comigo, Deus está me abençoando, não importa o que ficou, eu vou para frente em nome de Jesus. Alguém diz que uma pessoa, ela está sempre fazendo mal para os outros. Alguém me fala: a pessoa está sempre fazendo mal, porque ela diz: não, é porque me fizeram muito mal no passado. Ela hoje, ela é uma pessoa intratável, briguenta, faz mal, porque, é porque eu também sofri muito no passado. José não é assim. Ele abençoa as pessoas, ele abençoa o mundo, ele tem uma atitude positiva, proativa, produtiva. Ele olha para o futuro e diz: Deus me fez esquecer a aflição e Deus me prosperou. E Deus me prosperou, louvado seja o nome do Senhor, no tempo da aflição. Então não é porque está todo mundo aí com dificuldade que Deus não pode prosperar a sua vida, que você não pode avançar, que você não pode crescer profissionalmente, economicamente, espiritualmente. Claro que pode. Às vezes é nessa hora que Deus está trabalhando. José, nesse tempo, que Deus vai abençoar ele poderosamente. Então não fique preso aí, não fique amarrado, amordaçado, não fique, não. Deixe o Senhor lavar o seu coração e encher a sua alma de fé, para que você possa prosperar para a glória de Deus. Amém?
E quarto aspecto da vida de José, que aí no capítulo 42 até o 50 vai contar tudo isso, e culmina lá no capítulo 50, verso 20, que é o texto que eu mais cito aqui, texto de Cor, que é o que Deus vai fazer com José. Deus vai restaurar a família de José. Deus vai restaurar o relacionamento dele com os irmãos. Deus vai fazer José reencontrar com Jacó, seu pai. Deus vai fazer com que a família dele, que ia morrer de fome, seja salva por José, seja perdoada por José. Depois de José chorar 7 vezes, nos 7 encontros que ele tem, que parece novela, José tem 7 choros de José aí, nos reencontros, o choro de rever os irmãos, o choro da traição, o choro do perdão, o choro do alívio, o choro que todo o palácio ouve, tudo isso, Deus usa José para curar aquela família, para reconciliar os irmãos, para restaurar a família. Deixa eu dizer uma coisa, pode vir a crise que vier nesse mundo, mas se a sua família estiver unida, se a sua família estiver unida, se vocês estiverem fortalecidos no amor de Deus, na palavra de Deus, crise nenhuma derruba a família que está alicerçada em Jesus Cristo. Nada. Então o que você tem que investir nessa crise? Ah, invista na sua família. Reconcilie quem precisa reconciliar, perdoe quem precisa perdoar, restaure o relacionamento, fortaleça os vínculos familiares. No meio dessa crise, dessa fome, Deus estava curando a família de Jacó, Deus estava salvando aqueles homens cruéis, Deus estava ensinando uma lição para eles, Deus estava trazendo perdão, cura, graça e misericórdia. Pode vir a crise que vier, fortaleça sua família em nome de Jesus, fortaleça seu casamento, fortaleça sua fé. Jesus falou que a casa que é construída sobre a rocha, vem o vendaval, vem a chuva, mas a casa não cai, porque está fundamentada na palavra de Deus, no fundamento que é Cristo. Pode vir o que vier, mas se a família está unida em Cristo, ela é invencível, ela é invencível. Aconteça o que acontecer, a crise vai fortalecer a fé, fortalecer o amor, fortalecer a alegria de estar juntos, vai trazer bênção. E aí foi o que aconteceu com a família de José no capítulo 50, versículo 20, quando eles estão com medo que José vá se vingar deles, agora que Jacó morreu, eles estão preocupados. José diz: vós na verdade intentastes o mal contra mim, porém Deus o tornou em bem, para fazer como vedes agora, que se conserve muita gente em vida. Não temais, pois eu vos sustentarei a vós outros e a vossos filhos. Assim os consolou e lhes falou ao coração. Console a família. Fale ao coração da sua família, fale essa palavra de fé, não tema, o Senhor vai nos sustentar, Deus vai transformar esse mal em um grande bem para a salvação da nossa família, porque Deus ama a família. Amém? Nesse tempo de crise, aproveite a oportunidade, faça o planejamento, esqueça o passado e siga em frente, olhando para Jesus, e restaure a família, fortaleça a família, fortaleça os vínculos familiares, aproveite esse tempo para estar mais perto dos seus, para falar que os ama, que orando por eles, falando ao coração, deixe e ore para que a sua família se fortaleça espiritualmente. Aí a crise pode vir, mas a gente vai estar seguro na graça, na paz e na presença de Jesus. Vamos ficar em pé e vamos orar? Pois nós vamos continuar louvando com César. Feche os seus olhos. Peça para o Espírito Santo mostrar a oportunidade que Ele está te dando. Qual é a oportunidade que Ele está dando para mim nesse tempo? Qual é a porta que Ele está abrindo que eu não estou vendo? Peça para o Espírito Santo trazer sabedoria para você, para você planejar como José. José enriqueceu o Egito, mesmo no meio da fome. Qual é o planejamento que você precisa fazer, talvez no seu trabalho, na sua família, nos seus negócios, no seu orçamento?
Qual é o planejamento que o Espírito Santo precisa dar sabedoria para você hoje aqui, da sabedoria espiritual? Qual é o sentimento ruim do passado que está prendendo você? Talvez você carregue esse pessimismo, essa amargura. Você precisa de Manassés esquecer, e você precisa de Efraim prosperar, seguir em frente, avançar em nome de Jesus. E por último, abençoe sua família agora em nome de Jesus. Abençoe sua casa, seu lar, seus filhos, sua esposa, seu marido, se você tiver netos, sua descendência. Abençoe os seus tios, abençoe suas tias, aqueles mais perto ou de longe. Senhor, abençoe a minha família. Senhor, tem laços que foram rompidos, restaura, Senhor, restaura. Há pessoas que precisam ser restauradas, há relacionamentos feridos, traz cura agora. Ore a Deus, Senhor, que a minha casa seja cheia de paz, paz. Que a minha casa esteja fundamentada no alicerce da palavra de Deus, que pode vir o vendaval que for, ela não cairá. Senhor, que as famílias sejam sustentadas pela presença de Jesus, que a casa dos irmãos ali sejam cheios da harmonia espiritual, que haja a presença de Cristo, que haja a alegria de Cristo em cada casa, que haja carinho, haja respeito. Oh Deus, obrigado, obrigado por tua palavra, que nos anima, que nos fortalece, que nos encoraja. Espírito Santo, aplica essa palavra individualmente para cada pessoa que está aqui no templo, cada um que está assistindo em casa, que vai assistir depois. Que o Espírito Santo possa trazer a oportunidade, como o Senhor mostrou para José, que nós possamos aproveitar as oportunidades que o Senhor está nos dando. Que o Senhor nos possa dar sabedoria para planejar nessa crise, como José enriqueceu no meio da crise, que nós possamos ter esse planejamento, essa previdência, essa sabedoria do céu, para ser um bom administrador das coisas que Deus tem nos dado, como José foi um administrador exemplar, um modelo, que nós também possamos administrar bem a nossa casa, o trabalho, tudo que o Senhor colocar nas nossas mãos. Sejam abençoados, sejam prósperos, sejam frutíferos, em nome de Jesus. E Senhor, limpa o nosso coração, tira, Senhor, o peso do passado, as amarguras, os ressentimentos, as feridas, tira o pessimismo, Senhor, tira e enche-nos, ó Deus, dessa fé de José, de seguir em frente. Deus vai me fazer prosperar, progredir, avançar, em nome de Jesus. Em nome de Jesus, vem o que vier. Eu estou firmado em Cristo, estou olhando para Jesus, que jamais entra em crise, que não muda. Senhor, que nós possamos seguir em frente com coração limpo, purificado, lavado de ressentimentos, olhando para frente em nome de Jesus. E Senhor, usa-nos para sermos bênção na nossa casa, na nossa família. Senhor, tira o mal da nossa casa, tira a contenda, tira a briga, tira a desavença, tira as feridas, tira a falta de perdão, a mágoa, tira assim uma rixa familiar e traz a reconciliação, reconciliação entre os irmãos, entre os lares, entre as famílias. Senhor, traz a paz, traz a alegria do prazer de estar juntos como família. Que esse Natal, que esse dezembro seja cheio de restauração, reconciliação, que as famílias aproveitem para abençoar uns aos outros, para servir, para expressar amor. Que em nome de Jesus o Senhor possa fortalecer os lares, cada casa, Senhor, seja um santuário de adoração, seja um templo de culto. Que o Espírito Santo encha cada casa, que a paz de Cristo governe os corações, em nome de Jesus, meu Pai. Fortalece as famílias e restaura os lares, é o que eu te peço. Como o Senhor usou José para restaurar a família, abençoar o mundo, o Senhor use cada família, cada casa, como um farol, mostrando a luz de Cristo para esse mundo.
Que seja assim, meu Deus, em nome de Jesus. Amém e amém, amém. Glória a Deus. Vamos louvar César. Vamos cantar um louvores ao Senhor. Que você abençoe sua casa, seus filhos, sua família. Se você ore para os seus parentes, que você clame a Deus por eles. Senhor, abençoe todos eles, onde eles estiverem. Que você ore para que as famílias estejam mais e mais unidas. Mais e mais unidas, começando para a sua casa, a minha casa, em nome de Jesus. Sejamos em todo tempo verdadeiros adoradores, porque o Senhor procura um coração adorador, e que assim a gente possa ser a cada momento. Louvado seja Deus. Quero dar o melhor de mim. Quero oferecer sacrifício de louvor. Quero ser bem mais do que já sou, do que já sou. Um adorador por excelência, me tornar. Eu não vou me importar com o que vai acontecer. Eu só quero te exaltar. Tu és a razão do meu viver. Eu não posso me calar, tenho adoração em meu DNA. Um adorador por excelência, um adorador por excelência, um adorador por excelência, quero ser. Quero dar o melhor de mim. Quero oferecer sacrifício de louvor. Quero ser bem mais do que já sou, do que já sou. Um adorador por excelência, me tornar. Eu não vou me importar com o que vai acontecer. Eu só quero te exaltar. Tu és a razão do meu viver. Eu não posso me calar, tenho adoração em meu DNA. Um adorador por excelência, um adorador por excelência, um adorador por excelência, quero ser. Vamos todos juntos aqui nesse trecho, irmãos. Eu não vou me importar, só a igreja. Eu não vou me importar. O pessoal em casa. Com o que vai acontecer. Eu só quero te. Aleluia, Senhor. Tu és a razão do meu viver.
tenho adoração. Lá do fundo da alma, irmãos, ouve. Por excelência, um adorador, excelência, um adorador por excelência, quero ser. Eu gostaria de fazer um louvor, irmãos. Para mim é novo. Eu lembrei sobre a passagem do filho pródigo. E eu chorei muito ouvindo esse louvor, porque falou comigo, porque eu acho que eu também vivi boa parte da letra dessa história. Indicação do meu querido e amado irmão Zé Paulo, Dia de Sol. Eu andei sem destino, perdi a razão. Na estrada da vida, eu fui na contramão. Mergulhei de cabeça, num abismo sem fim. Loucuras, tristezas, eram partes de mim. No terrível espinho do pecado eu pisei. A ponte entre a vida e a morte eu cruzei. Do outro lado eu vi meus pedaços no chão. Minha alma vagava na escuridão. Das garras da morte o Senhor me arrancou. Me mostrou a verdade que eu nunca quis ver. Acordei de um pesadelo e voltei a viver. Aleluias! Eu hoje estou bem, mas já estive mal. Sou dia de sol, mas já fui temporal. Fui barco à deriva, fui noite sem lua, um verão sem calor. Já fui fonte seca, hoje eu sou oceano. Hoje eu sou verdade, mas eu já fui engano. Alma ferida, coração quebrado, Jesus consertou. Eu andei sem destino, perdi a razão. Na estrada da vida, eu fui na contramão. Mergulhei de cabeça num abismo sem fim. Loucuras, tristezas eram partes de mim. No terrível espinho do pecado eu pisei. A ponte entre a vida e a morte eu cruzei. Do outro lado eu vi meus pedaços no chão. Minha alma vagava na escuridão. Das garras da morte o Senhor me arrancou. Me mostrou a verdade que eu nunca quis ver. Acordei de um pesadelo e voltei a viver. Aleluias! Eu hoje estou bem, mas já estive mal. Sou dia de sol, mas já fui temporal. Fui barco à deriva, fui noite sem lua, verão sem calor. Hoje eu sou verdade.
verdade, mas já fui engano. Já fui fonte seca, hoje eu sou oceano. Alma ferida, coração quebrado, Jesus consertou. Alma ferida, coração quebrado, Jesus consertou. Alma ferida, coração quebrado, Jesus consertou. Amém, glória a Deus. Essa eu não conhecia não, linda, maravilhosa. Glória a Deus, vamos orar encerrando o culto e agradecendo pela vida do Breno. O Breno está aí, está fazendo aniversário hoje. Vem aqui na frente, Breno, para a gente orar por você. Ah, ele não está aí não, né? Ah, tá, para a gente só orar por ele, tá certo. Então tá bom, agradecendo pelo aniversário, pela vida dele e a sua mãe, Karina, e toda a família. Obrigado, Senhor, por tua presença aqui no nosso meio. Obrigado pelos louvores que nos edificam a alma. Obrigado, Senhor, pela tua palavra que fortalece-nos a cada dia. Obrigado, Senhor, porque nós sabemos que o Senhor ouve a nossa oração. O Senhor não desperdiça as nossas orações. Louvado seja o teu nome. Obrigado, Senhor, porque o Senhor tem nos sustentado, tem nos protegido, tem nos guardado como a menina dos teus olhos. Louvado seja o teu nome, Senhor, porque o Senhor é o nosso protetor, o nosso provedor, o nosso redentor. É o Senhor. Obrigado pela vida do Breno, que está completando mais um ano hoje. Que o Senhor o abençoe, que ele continue crescendo como Jesus, em estatura, sabedoria e graça diante de Deus e dos homens. Que o Senhor abençoe a sua família, sua mãe, seu pai, sua casa. Que o Senhor os fortaleça na prova, que o Senhor supra as necessidades. Que o Breno seja uma bênção na tua obra, no teu reino e para a glória de Jesus. Obrigado, Senhor, por tudo que o Senhor nos deu e tem dado e por tudo que o Senhor ainda vai fazer. Obrigado pela vida do César, que o Senhor continue usando, ó Deus, para glorificar o nome de Jesus através dos louvores, ó Pai, através do dom. Abençoe cada irmão que está aqui nessa noite e cada irmão que está em casa, que sejam frutíferos como José, que sejam abençoados como José, que sejam prósperos como José, para a glória de Deus, em nome de Jesus. Amém e amém. Amém, amém. Deus abençoe, irmãos. Deus abençoe. Amanhã de manhã na rádio. Deus abençoe. Ouça o programa amanhã às 7:30 da manhã. Deus abençoe a todos. Quarta-feira que vem tem culto aqui. Todos estão convidados. E domingo às 19 horas também tem culto. Boa noite para todos. Deus abençoe e guarde.